Pas besoin d'aller en agence de voyage pour vous évader. L'Usotime, c'est chaque jeudi sur RKS. Et vous êtes sur RKS 97 FM tous les jeudis de 20h à 22h et en simultané sur En Mode Portugal dans votre programme Lose Our Time. Et ce soir, nous sommes avec un artiste qui nous vient du Portugal et une fois n'est pas coutume, c'est un médecin. Oui, mesdames et messieurs, un médecin qui s'est également lancé dans la chanson et qui vient avec un single qui s'appelle Tiro Lado, littéralement tire à côté. Grosso modo, il a tiré à côté, mais il va nous en dire un peu plus sur lui, n'est-ce pas, Rock? Isso mesmo. Olá a todos, boa tarde, olá. Principalmente para ti, Tiago Cardoso. Olá. Seja bem-vindo à Lose Our Time, toda esta equipa. Estamos a falar de um médico, artista e se calhar um grande talento com uma nova carreira pela frente. Será isso? Muito obrigado pela apresentação, pessoal. E sim, espero que sim. Espero que isso seja preciso num futuro próximo e também longínquo, porque seria um orgulho enorme ser aclamado um dia como um artista já bem estabelecido. E afirmado e com provas dadas e também ao mesmo tempo conseguir exercer a minha área, que é a medicina, seria incrível. De qualquer forma, eu sei que não é fácil e há um percurso enorme a percorrer até lá, que espero que se venha a confirmar. Olha, e já agora eu queria aproveitar e queria pedir para tu te apresentares a todos os nossos ouvintes. Quem é realmente o Tiago Cardoso, o que é que ele faz na vida e como é que ele começou a cantar? Vamos começar. Claro. Então, sou o Tiago, sou de Sinfães. Sinfães, que é uma terra no norte de Portugal, perto do Porto. Fica relativamente perto, aliás. Apesar de ser distrito de Viseu, a minha cidade sempre foi o Porto, desde pequenino. E bem, sou uma pessoa simples, porque Sinfães também é uma terra rural, com muito campo, muitos animais. O Rio Douro passa também lá e é lindíssimo. Num certo dia, mais ou menos no final já do ano, novembro ou dezembro, não me recordo ao certo em que mês é que foi, eu inscrevi-me no concurso de karaoke da minha escola básica, quando tinha 11 anos. E acabei por ir cantar sem prever que isso iria acontecer. E correu bem porque eu ganhei. Sim, foi muito engraçado. E depois no ano seguinte voltei a participar e com a música em inglês e voltei a ganhar. E então acho que o bichinho foi entrando e comecei a perceber-me que se calhar tinha algum jeito para aquilo, que até então não fazia a mínima ideia. Eu cantava, mas era se calhar nos coros, na primária e assim, mas sem me aperceber que gostava muito daquilo. E foi assim que começou. E acho que com isto. Sim. Chegaste a cantar em algum coro, como dizes, coros, coros de grupos ou coros de... Então, na primária foi só porque às vezes fazia-se umas brincadeiras com músicas de populares e por aí fora. Toda a gente passou por isso. Mas, por acaso, quando eu fiz, acho que foi mais ou menos quando eu tinha 13 anos, as pessoas começaram-se a perceber que eu tocava. E como na minha freguesia não havia muita gente que tocasse viola na altura, convidaram-me para ir para o coro, que na altura foi da Igreja da Ponte, que era muito perto da minha casa. E foi aí que eu comecei a cantar, e também gostei muito, ajudou-me a desenvolver, porque tocar sozinho e ter que tocar sincronizado com outras pessoas é diferente, não é? E quando tu começas a desenvolver isso desde uma idade mais tenra, é benéfico, depois a longo prazo, para aprenderes a desenvolver a técnica. E foi por aí, foi muito giro mesmo. Experiência única. Foi aí que começou a carreira do nosso querido Tiago Cardoso. Foi. Olha, Filipe, eu vou passar a palavra para ti, porque depois as perguntas que eu tenho são já de outra avalanche. Tu então, como estavas a dizer, fizeste dois concursos de karaoke. Primeiro cantaste o Polo Norte, depois cantaste uma canção do Backstreet Boy, dois temas que... Sim. Não têm nada a ver um com o outro. Nada. Mas quando cantavas o Backstreet Boy, também dançavas ou era só cantar? Não, olha, essa pergunta é gira porque... Eu sempre fui um bocado tímido, e na altura muito mais porque ainda estava a começar. E aquilo que eu decidi na altura, isto atualmente seria engraçado, mas na altura fazia sentido para mim. Eu só fazia um movimento quando cantava a parte do incomplete, que era assim, e andava por essa volta para acabar aquilo. Eu pensava que aquilo tinha grande atitude, e pelos vistos até resultou. Pois. Mas fazia, era aquela parte incomplete, eu fazia assim, eu fiz assim. Era o estilo vai ser o estilo.
Então, tu depois que chegaste ao 12º ano, e foi naquela altura também que criaste uma banda com os colegas, não foi? Exatamente. Felizmente eles repararam em mim, entre aspas, e acharam por bem criarmos uma banda, até porque na altura todos eles pertenciam a bandas diferentes, bandas de música popular daqui da região, e que no verão corriam as terras todas a tocar. É. E só que muitas das vezes o que acontece com essas pessoas que tocam nesses grupos é que elas têm um desejo escondido de tocar também música pop e assim, e música diferente, sem ser popular, que acaba por ser uma música que é muito boa, mas que é simples do ponto de vista musical. E então eles queriam tocar assim estilos diferentes, que foi algo que eu depois que lhes consegui proporcionar. Eu tinha originais em inglês na altura. E eram músicas que, apesar de não serem muito, porque eu também nunca estudei música, apesar de não serem muito desenvolvidas, já tinham outros esquemas, outra dinâmica. E foi por aí. Eu estou convencidíssimo que aquilo também foi o destino, um bocado, para que as coisas começassem a andar para todos nós. E foi muito positivo. E tu depois, então, começaste já como todos os jovens, porque quando uma pessoa chega naquela altura, 12º, começa a pensar, epá, e depois, o que é que eu faço? Estou ali naquela dúvida, não sabias bem o que fazer, e aí foste no ramo da medicina. Foi Sim. Por ti, os teus pais, como é que foi isso? Um bocadinho de tudo. Por achar que iria ser bom para mim, não é que eu fosse apaixonadíssimo pela área médica, mas achei que ia ser bom para mim. A minha irmã também já estava a tirar, na altura, ainda estava a estudar. Hoje em dia já é formada. E foi um bocadinho por aí. Mas, no fundo, eu nunca... O meu problema nessa fase foi que eu nunca defini aquilo que queria fazer. Quando fosse estudar. Porque eu sabia que queria ser músico, mas não sabia o que é que eu queria estudar na faculdade. E então acabei por ir para aquilo que eu achei que era mais apropriado, mais seguro um dia. E a realidade é que, hoje em dia, eu tenho a certeza que foi uma boa escolha. Okay. Até porque é assim, se eu um dia quiser estudar outra área, eu posso. Nada me impede. A menos que não tivesse possibilidades. E neste momento o curso está feito. Por isso foi completamente feito tempo ganho. Ah, e fizeste bem, porque hoje em dia tu és um artista que tens dois empregos, como muitos artistas em Portugal, só que o teu emprego é um bocado fora do comum, porque é um emprego muito seguro. Muita gente podia dizer, pá, esse rapaz é médico, desculpa lá, já ganha uma massa, já está bem. Mas não, mas é verdade. E para além disso, calhou, por de alguma forma, pelo correr das eventualidades e do destino, que neste momento, infelizmente, nos encontramos numa crise de saúde. É verdade, infelizmente. E então, é assim, pelos piores motivos, eu acho que a medicina voltou a ser extremamente valorizada. Exatamente. Eu até sentia que estava a acontecer, que estávamos a ser um bocadinho desvalorizados nos últimos anos, também às vezes pela desestruturação e desinvestimento no Sistema Nacional de Saúde. E com isto tudo, aconteceu que voltamos a ser valorizados. Basicamente. Olha, Filipe, deixa-me fazer aqui uma pausa, porque nós já passámos da música, já estamos na medicina. Tiago, diz-me uma coisa, tu por acaso não tens a viola aí perto de ti? Por acaso tenho, estou a olhar para ela agora. Tu não te importas e pegavas na viola, tocavas-nos qualquer coisa aí, agora em direto, e a gente, a seguir, eu ia aproveitar esta ponte para te fazer uma pergunta sobre isto que nós estamos a conversar agora. Sim, já não falta muito para que deixe de ser assim. Então, uns segundinhos. Ouve-se bem? Sim. Foste a pessoa certa no momento errado. Cada palavra minha era um tiro ao lado. Foi eu que não confiei em ti. Foste tu que colocaste em mim coisas que eu já não fazia do meu passado. Não. Foste a pessoa certa no momento errado. Não. Cada palavra minha era um tiro ao lado. Não. Foi eu que não confiei em ti. Foste tu que colocaste em mim coisas que eu já não fazia do meu passado. Não. Pastor, que são 5 estrelas. Parabéns. É fantástico. Foi assim que ela nasceu, é a raiz dessa música.
Olha, e diz-me uma coisa, isto passou-se mesmo, era aí que eu queria chegar, é que eu não imaginei que tu fosses cantar mesmo esta música, mas uma vez que cantaste, foi mesmo isso que aconteceu? Foi claro que é assim, olha, também sou-te muito sincero, é evidente, eu acho que isso acontece com todos os artistas, que às vezes há sentimentos que nós intensificamos propositadamente, que se calhar não foram tão assim, tão intensos assim, mas que dá jeito para compor. Agora, realmente foi uma música feita por uma pessoa que me marcou, mas que não precisa necessariamente ter sido a pessoa da minha vida, percebes? Mas que às vezes eu utilizo esses sentimentos que são relativamente intensos, mas que eu faço assim para parecer que foi o amor da minha vida que eu perdi. Mas foi uma história real, sim. Eu sei que às vezes, depois de se acabar um romance, e quando já estamos inseridos noutro, o melhor até é falarmos sobre o assunto. Não, eu estou convencidíssimo hoje em dia de que é mesmo melhor não falar de nada. É melhor começar do zero, senão dá sempre problema. Recomeçar. Olha, então era, vamos mesmo para aí. Deixas a música, e neste momento como médico, e sobre tudo o que nós estamos a passar, tu achas que a música pode ser mesmo o teu refúgio? Ah, tenho certeza. Que é o meu refúgio. Claro que é assim, hoje em dia já era difícil só ser músico, tendo em conta que já me envolvi muito com a medicina, mas é o meu refúgio, claro que é a minha paixão. Não, acho que não há nada para além da minha família e do meu melhor amigo, se calhar, que eu amo tanto fazer na vida. Por isso, é o meu refúgio, será sempre. E a tua carreira, vamos dizer, de músico, começou também com uma aposta que tu fizeste na internet a te gravar e tiveste ali um bocado de sorte, não foi? Aquilo é que se chama sorte de uma vida, é ganhar o Lume Milhões. Falamos então do teu encontro com o C4 Pedro. Sim, até porque é engraçado que aconteceu numa altura em que eu estava um bocadinho a baixar os braços, digamos assim. Então, nessa altura, quando isso aconteceu, eu pensei, eu um dia vou ser músico, de certeza absoluta. Porque se isto aconteceu agora, então não há hipótese. Estás a perceber? Quer dizer, parece que eu dei um mergulho, estava a perder o ar e quando eu estava mesmo a desistir é que consegui chegar à superfície. E estavas no meio dos teus estudos. No meio dos meus estudos? Eu pensei mesmo, eu vou me concentrar porque eu tenho que acabar os estudos, os meus pais têm a investir em mim, não é? Porque eu não paguei o meu curso. Assim como a maioria das pessoas tiram os cursos, mas se calhar tinha-me feito bem trabalhar para tirar. E foi nessa altura que aconteceu, eu sei quatro, Pedro disse-me para ir para Lisboa, ter com ele. Eu fui, com cautela, sempre eu não gosto de me atirar para as coisas assim também de mergulho, direto, mas correu muito bem. E foi uma pessoa que me ajudou imenso, eu, em todas as entrevistas que se fala sobre isso, eu gosto de lhe deixar um agradecimento. Porque se não fosse ele, não estava aqui, de certeza. E este impulso que ele te deu... Podia ter feito sair dos estudos, mas não, ali ganhaste a guerra para fazer os dois. Sim, e estávamos numa altura, se calhar, muito mais profícua a isso, porque não estávamos em pandemia, era mais tentador desistir. Mas também não, lá está, e também tem muito a ver com isso que eu te disse, é que por trás disso tudo, e mesmo que eu, por vezes, irrefletidamente achasse que podia deixar de estudar, para além de tudo, de eu achar que isso estava errado, também sabia que os meus pais tinham investido em mim. E eu, quando ele entrou em contacto comigo, eu já estava no terceiro ano. E já foram centenas ou milhares de euros de investimento, e eu não podia parar por ali. Olha, para além sobre, de também... Sim. Sobre essa parte que tu estás a dizer, vais-me desculpar eu ter cortado aqui. Hoje tu falas dessa maneira... Mas diz-me uma coisa, por acaso naquela altura não houveram assim umas discussões com morros em cima da mesa derivada dessa situação? Com burros não. Houve discussões, mas não foi com burros porque eu também não sou assim tão explosivo. Mas quem me conhece sabe que eu sou uma pessoa calma. Mas houve algumas discussões. Por acaso tivemos muitas porque eles fizeram bem, eles eram exigentes comigo a nível de estudos. Também muito no secundário, porque pronto, se calhar já estavam a prever aquilo que eu tinha que entrar em medicina e precisava de boas notas, né? E sempre foram exigentes comigo, mas fizeram muito bem, porque hoje em dia agradeço-lhes, apesar de na altura isso me revoltar um bocadinho. Bem, e houve as discussões, eu cheguei a dizer que queria até mudar para a economia, ou estudar música, sei lá, para o conservatório, qualquer coisa. Mas depois
graças a Deus, percebi que não, se calhar não era a escolha mais correta. E cá estamos hoje. E tu então, acabaste o teu curso? Foi o ano passado, acho eu? Ano passado, sim. Isso. E dali foste gravar umas músicas que já tinhas tu ali escondido. Sim. Foste gravá-las, foste a Lisboa. Onde é que foste? Como é que se passou isso? E como é que foi o encontro com a Classic e com a Universal? Certo. Como é que se passou isso tudo? Então, eu, entretanto, estes anos todos em que tive acabado de estudar, estava com o C4 e assistindo a concertos com ele. Ele chegou a convidar-me para cantar no palco do Coliseu do Porto. Foi um momento interessante mesmo. E a certa altura eu começo a conhecer pessoas no ramo da música e pessoas que trabalhavam com ele, cabeleireiros, sei lá, maquilhadoras, por aí fora. E há uma dessas pessoas que me ajudou muito também, que é o Hugo, que me deu uma história comigo a cantar. E como, naturalmente, essas pessoas que são excelentes profissionais trabalham com muitos músicos, a Classic, de certa forma, viu. Foi a Cindy, na altura, que é, neste momento também me ajuda muito na minha carreira, me orienta na maior parte das questões, e ela mandou uma mensagem a dizer que pronto, gostariam de fazer uma sessão de escuta. E eu fiquei super emocionado porque eu sempre sonhei trabalhar com a Classic. É algo que eu não escondo, porque acho que eles são, se não são os melhores em Portugal, são dos melhores, com toda a certeza. E pronto, e foi assim que aconteceu. Eu estava a tremer na altura quando toquei para eles, porque também não sabia, quer dizer, eles podem achar que eu sou extremamente fraco. Nunca se sabe, né? Mas eles gostaram e as coisas evoluíram num bom sentido. Eu ainda estive um ano a estudar, mesmo depois de assinar o contrato, e só quando acabei. Sim, só quando acabei é que fui para Lisboa, libertei lá muitas músicas, de forma que também é que eles pudessem estudar aquilo que poderiam vir a fazer com a minha carreira. E correu bem novamente? Sim. Tiago, tu um bocado disseste que és uma pessoa sensível, uma pessoa calma. Mas eu estou a notar que também és um bocadinho modesto, não? É que tu, a gente tem que te dizer, sinceramente, que tu, como músico, tu safas-te muito bem. E, obrigado. E como voz, tens uma voz extraordinária. Tu, eu já ouvi pelo menos duas das músicas que tu tens no YouTube. E tanto uma como outra estão 5 estrelas. E às vezes há aqueles que dizem, mas às vezes tem ali uns meninos da parte de trás a compor e não sei o quê. Mas não, tu agora cantaste para nós, em direto, limpinho e sim. Impecável. Obrigado, muito obrigado. Pois, a maior aposta que a Classic fez em ti foi fazer um lançamento como nunca tinha feito até agora. Quer dizer que tu saíste o teu single, o Tiro ao Lado do Dia dos Namorados, 14 de Fevereiro. Sim, e isso foi outra coisa. E essa foi outra questão que também me deixou muito orgulhoso, porque realmente quem vê o lançamento, o tipo de lançamento que eles organizaram, reflete que realmente eles acreditam no meu projeto. E para apoiar o que o Rock estava a dizer, tu tiveste que cantar com o Calema, com o Frederico, com o António, com a Bárbara, com a Soraya. E ali tinhas que aguentar, porque já sabe que eles têm muitos anos de palco atrás, já têm muita experiência, e tu estavas ali com a tua guitarra, epá, eu ali tenho que pôr ao nível. Sim. E saíste realmente, como diz o Rock, muito bem, muito bem. Correu bem, e é interessante isso, porque, lá está, eu não estava habituado a este nível, eu sempre toquei com muitos músicos, e isso é uma vantagem, que desde que eu comecei, eu fiz, por mesmo nos concertos da Terra, trazer pessoas comigo. E quando tu praticas isso, desde o início, quando chegas ali, apesar de teres muito respeito por aquelas pessoas e de ficares sempre um bocadinho intimidado, já estás habituado a trabalhar com outros músicos. Ou seja, é mais fácil depois de me adaptar a eles. E foi isso que aconteceu. Olha, com o Calema foi super espontâneo. Porque a nossa musicalidade também não é muito diferente assim. Com a Bárbara, igual. Porque até acho que provavelmente todas as vozes com quem eu cantei ali é mais próxima da minha, ou aquela que se conjuga com uma forma com mais nexo, parece que são mais semelhantes os timbres. A Soraya, a Soraya é complicada. A Soraya está ali em cima. A Soraya tem vozeirão. Para além de ter um timbre forte, que se sobrepõe ao meu fácil, porque o meu é um bocadinho mais piano, tem uma técnica formidável. E eu acho que ela às vezes até se contém, porque ainda consegue mais do que aquilo.
Soraya é incrível, por acaso a Soraya, quando lhe fizemos a entrevista, nós vimos que ela canta é muito. Incrível. Olha, Tiago, nós agora temos que pensar, temos que começar a falar um bocadinho para o futuro. Tu há um bocado estavas a falar, que tens aí umas coisinhas guardadas, tens propostas de trabalho, tens trabalhos para propor, como é que é isso? Uhum. Conta-nos tudo. Da música? Sim. Bem, olha, acabei de ouvir o esqueleto do próximo single. Acerca de breve, então. Sim. Nos próximos meses. E estou muito feliz porque essa música sofreu muitas alterações, o que é natural, o tiro ao lado também. E eu acho que ela está a chegar a uma versão próxima, mais próxima da final, que é super fiel àquilo que eu escrevi há 5 anos atrás. E isso, no caso, é muito positivo, é bom, porque eu estava a ouvi-la pela primeira vez e estava a achar, assim sim, assim acho que vai resultar. E esta música é o Tiago das origens, é o Tiago dos 20 anos. Extremamente é uma balada mesmo muito romântica, mais calminha do que a primeira. Quer dizer, então o Tiago é um homem de baladas. O Tiago é um cantor romântico. Claro que às vezes vai ser um bocadinho mais arisco, tentar ali ser mais um bocadinho mais o conquistador, mas na Gênese, quando eu comecei a escrever, eu sempre fui um cantor romântico. És romântico, mas não queres ir, ou queres ir, não sei, para o estilo Tony Carreira, ou queres ir mais para o estilo Rui Veloso? Rui Veloso. Sabes porquê? Porque eu acho que o Rui Veloso aventura-se mais, às vezes, no... Por exemplo, olha o Chico Fininho. Já é uma onda que, se calhar, na altura, pronto, já extravasava aquele estilo básico dele, romântico, já era uma coisa mais ousada. E é isso que eu também quero entrar. Até porque eu também pretendo surgir com parcerias inesperadas. Percebes? Ah, aí é que está. Ele já sabia que nós íamos fazer esta pergunta a seguir. E parcerias? Nós temos isso. Aqui... Tu tens ouvido, fizeste uma pesquisa, tu sabes como é que é o nosso trabalho, estou a ver. É, mas já estive a ver, estive no Google. O Google tem tudo. Ó, Tiago, então fala-nos dessas parcerias. Então, o que é que eu te posso dizer? É o seguinte, lá está, eu pretendo trazer uma onda que ainda não exista. E para além disso, aproveitar muito daquilo que a interculturalidade nos pode trazer a nós, enquanto cultura musical portuguesa. Porque nós temos um mercado de palopes que é gigantesco. Uhum, enorme mesmo. Exato. E como vocês devem saber, porque pesquisaram, aparentemente, eu fazia muitos covers de kizomba. Ou seja, eu sou um artista que eu acho que facilmente me adapto a essas vibes que vêm desses países. E então é tentar trazer isso, fazer músicas diferentes, uma sonoridade que alguém esteja a ouvir e esteja a pensar. Faltava isto cá. Temos alguém que tenta unir os povos todos e basicamente aparecer com um produto fresco e que deixa as pessoas entusiasmadas também para a reabertura do mercado, se for o caso. Mas tu já notaste rock que não está a dizer nada, já parece um político. Está ali. Não, sem dúvida. É que a gente puxa por ele, mas ele não... Bom, a gente já sabe que ele está a falar de palopes. Eu vou-me lançar assim a uma artista que está na Classic, está a voltar ao mercado agora, porque tive parado um tempo por causa da... Sabes porquê? Sabes o que eu estou a falar, Roque? Será que vai ser a Pérola? Não sei. Vamos a ver. Bem, vamos ver. Vai acontecer nos próximos episódios. Se não for, atenção pessoal, se não for neste EP, muitos seguirão, por isso. E este EP vai ser composto quanto títulos? 1, 2, 3, 4, 5? Bem, mais ou menos 6. 6? Ah, bom. Mais 4 já fazias um álbum. Mais 4 já fazias um álbum, pá. O conteúdo está lá. É? Mas acho que para já é mais sensato lançar algum bocadinho mais curto. Até para estudar um bocadinho o mercado e tal. Pois. Bom, e também se calhar, Filipe, sabes que ele agora neste momento também já está a pensar para o futuro. Neste momento ainda está tudo muito calmo, muito muito. E também já assim aproveito e guardo alguns temas para uma altura mais apropriada. E depois outra coisa importante, Roque, é que a gente estamos aqui a falar do Tiago artista, mas a gente não pode esquecer que ainda estamos na pandemia e que o Tiago deve estar com muito trabalho. E conciliar os dois acho que é um bocado complicado e não achas que um dia vais ter que escolher? Acho que sim,
E se isso acontecer, será muito bom sinal mesmo. É. Apesar de que vai ser um momento certamente triste, porque não gostaria de perder nenhuma das minhas áreas, mas se tiver que escolher, é bom sinal, porque é sinal que as coisas estão a correr tão bem que não consigo conciliar as duas. A parte mais importante era essa. Que quando exatamente. Abrir, os concertos vão abrir. Sim, porque aí fica muito difícil, porque na medicina é mesmo complicado, porque todos os dias tu trabalhas, basicamente. Uhum. E depois é muito cansativo. E é desgastante, porque são pessoas que estão ali e precisam de pormenores, às vezes, nos tratamentos, que fazem toda a diferença na qualidade de vida. E não é complicado ser uma vedeta no teu hospital? Mais ou menos. Não, porque também estamos a falar de pessoas muito educadas, sabes? Pelo menos as pessoas que trabalham lá são pessoas extremamente educadas, e às vezes o que me acontece é, ainda hoje aconteceu, que é eu sair de um sítio e alguém me vir dizer: ai, tu, quando tu saíste começaram a falar não sei o quê, que estavam a dizer ao meu doente: olha, você sabe que, que o seu médico é artista, não sei o quê. Mas isso é engraçado, ou seja, as pessoas não, às vezes não me dizem diretamente. Mas o que também demonstra que são educadas, percebes? Também não querem ser. E o que te safa também deve ser a máscara, porque a máscara esconde um bocado. Neste momento, hoje perguntaram-me isso. Exatamente, eles perguntaram-me isso. Ah, e na rua, não sei o quê. Como assim? Ninguém anda na rua? Não, mas é verdade aquilo que nós acabámos de falar. Já me aconteceu, e não vai há muito tempo, acho que não foi esta semana. E aconteceu de eu cruzar-me com pessoas que eu tinha quase a certeza absoluta que as conhecia, e pequena dúvida, mas não arriscas. No meu cantinho. É, não, exatamente. Não, entendes? Aliás, já me aconteceu no hospital confundir duas colegas. Até elas são mesmo parecidas. Mas sabes o que é que eu fiz? Olha, dou-te esse conselho, se não quiseres passar vergonhas. Disse a um amigo meu: olha, não sei quem. E ele foi lá e tocou-lhe ele. Então já passou ele as vergonhas. Tiveste bem. Olha, tá boa. Eu vou pedir-te um favor. Porque eu não sei como é que isto estamos de tempo, que o Filipe é que controla isto. Vamos ter que acabar agora, sim. Vamos ter que acabar. Prontas, olha, ó Filipe, ó Tiago. Aquilo que eu te queria pedir era o seguinte. Quando tiveres novidades, eu agradecia-te que tu entrasses em contato connosco. Eu vou-te explicar porquê. Porque nós, na nossa emissão, a emissão Lusotime, nós passámos em FM e também passámos em web. E neste momento nós estamos com mais de 70 mil seguidores, ou 70 mil pessoas que nos estão a ouvir, e não é só em França. É por toda a Europa, ou melhor, por todo o mundo, vamos dizer assim. Já não é só a Europa. E o que é que acontece? Nós, assim como estamos a lançar artistas palopes, como tu disseste há um bocado, lusófono, uhum, tudo que seja lusófono, nós lançamos tudo, o que quer dizer que passa por todo o mundo, e talvez a tua voz vá chegar a esses continentes que até seria interessante chegar. Sim. E aquilo que eu te agradecia era, se porventura tu tiveres novidades e que nos queiras avisar com antecedência, dizes: olha, tal dia vai ser este projeto, tu lanças-nos ou envias-nos a música e a gente passa em direto na nossa emissão. Quer dizer que tu vais chegar muito longe, muito perto. Obrigado, pessoal, obrigado. Olha, mesmo obrigado de coração, foram fantásticos. E a entrevista foi extremamente bem conduzida. Aliás, é giro ter duas pessoas a fazer perguntas intercaladamente. Assim, e o que eu queria dizer? Olha, se quiseres deixar agora os teus contactos nas redes sociais, como é que a gente pode ouvir o teu single, como é que a gente pode seguir nas redes sociais, e se quiseres deixar uma mensagem, sim, também aos teus fãs, que também já tens fãs agora, a palavra é tua. Bem, então, a rede social que eu tenho mais ativa neste momento é o Instagram. A minha rede social lá se chama Eu Sou Tiago Cardoso, é só pesquisar que aparece em princípio em primeiro lugar, acho que não há mais. E no YouTube, é no YouTube da Classic que vão sair os meus próximos singles. No Facebook, pronto, é Tiago Cardoso também, e tem a página, tem a minha fotografia, esta que tem o fundo vermelho, também é fácil distinguir. Bem, e agradecer de coração a todas as pessoas, porque sem público minha música não vai lá de nenhum, porque isto também passa de boca em boca e é mesmo assim. E estou muito feliz que as pessoas estejam a reagir bem, que me mandem vídeos. Quem toda a gente quiser identificar-me, eu costumo partilhar todas as identificações no meu Instagram. Por isso, estejam à vontade, mandem mensagem, eu vejo todas as mensagens. E obrigado por tudo. Olha, antes de tu dizeres obrigado, antes de nós acabarmos, só uma pergunta. Como é que foi ouvir a tua música pela primeira vez na rádio? Olha, foi muito emocionante, por acaso. Era algo que eu tinha,
um sonho que eu tinha básico, que era ouvir a minha música na rádio e ter um videoclipe no YouTube. Era um objetivo que eu tinha. Quando eu fizer isto, pode acontecer tudo, porque eu já fiz a minha missão. Mas agora o objetivo é continuar a crescer. Pronto. Sim, então, olha, Tiago, muito obrigado. Muito obrigado por este tempinho que nos dedicaste. Olha, sinceramente, 5 estrelas. Parabéns. Tu disseste que nós fizemos uma boa entrevista. Olha, nós adorámos a entrevista que fizemos. E olha, sempre que quiseres, estamos à tua disposição. Obrigado, amigo. E o pessoal que está aqui a nos ouvir, já sabem, o single chama-se Tiro ao Lado. Podem encontrar nas todas as plataformas digitais, Deezer, Amazon Music, etc. E também podem encontrar o Tiago no Eu Sou Tiago Cardoso, no Instagram, que é onde ele está mais ativo. Um abraço. Muito obrigado. Até à próxima.